Porque é uma oportunidade de aprendizado, é uma oportunidade de desenvolvimento, é uma oportunidade de networking. Abre a cabeça muito, porque nós saímos da nossa zona de conforto para estarmos num outro cenário, numa outra situação, numa outra língua. E as trocas são incríveis, a experiência é incrível. Meu maior aprendizado é que as pessoas são importantes para os negócios e que a gente precisa desenvolver mais as pessoas para que a gente possa fazer mais negócios. Eu, como CEO de uma empresa, preciso fazer com que o RH seja mais motivado a buscar desenvolvimento, fazer com que as pessoas inovem, criem, para que a gente possa se estabelecer mais no mercado competitivo. O que me marcou muito, e eu até comentei aqui no painel, foi essa coisa que parece óbvia para a gente, de quanto que o RH, quanto que nós profissionais de RH impactamos na vida das pessoas, né? Parece que é óbvio, mas não é tanto. Quando a gente para pensar e quando a gente coloca essa missão de, não, eu realmente faço diferença. O meu olhar para as pessoas, o meu ouvido, o meu respeito pelas pessoas faz a diferença em contribuir com um melhor ambiente de trabalho. Acho que isso lá ficou muito forte. A Shun trouxe isso em muitas das aberturas da conferência. Então, assim, isso de fato me marcou bastante. Eu acho que é uma coisa que, de alguma forma, a gente precisa disseminar aqui.